A seguir, psicólogos orientam sobre como lidar com os idosos durante o isolamento social. O isolamento social não está sendo fácil para ninguém. E para os idosos, a situação é ainda mais difícil. Para orientar as famílias, nossa equipe conversou com duas psicólogas. Nossos idosos, muitas vezes, estavam acostumados a ter uma vida muito ativa. E agora, de uma hora para outra, estão tendo que lidar com isolamento físico. Já trazem com eles esse sentimento de improdutividade, de arrependimentos, né? De avaliação, de solidão. E eles estando sozinhos, esses sentimentos afloram de uma forma mais negativa, né? Porque acaba trazendo tristeza, desesperança. E o contato com os familiares é que traz um pouco mais de segurança e faz amenizar esses sentimentos. Muitos familiares têm usado as redes sociais para dar atenção aos idosos, com chamadas de vídeo, por exemplo. Mas o que fazer com aqueles que não têm acesso à tecnologia ou que não estão familiarizados com ela? Ligando mais vezes, né? Gravando as mensagens positivas, mandando para eles, para que eles se sintam acolhidos, né? Fotografias, né? Eles gostam daquela coisa palpável, né? Pegar em fotografias, mandar músicas, né? Músicas da época deles. Isso vai trazer um pouco mais de conforto. E sintam também acolhidos, né, de uma certa forma. Também é válido ressaltar a importância de se colocar à disposição dos idosos. Pagamento das contas, em comprar alimentos, medicamentos, né? Isso pode ser feito online, né? Mas para eles isso ainda é bicho de sete cabeças. Para eles é mais complicado isso. A orientação é denunciar os abusos, que podem se agravar nessa época. Caso alguém esteja diante, tenha conhecimento de algum idoso que se encontra numa situação complicada, de algum idoso que vem sofrendo algum tipo de violência no âmbito doméstico, é importante que se proceda a algumas atitudes. O Disque 100, por exemplo, é uma alternativa. Qualquer pessoa pode ligar para o Disque 100 e fazer uma denúncia de maus tratos, de violência, qualquer que seja ela, contra um idoso.